Graça e paz. Mensagem de Aiden Wilson Tozer. Escolhas revelam e formam o caráter. Em 6 palavras, totalizando 11 sílabas, Lucas sintetizou um mundo de verdade universal. Diz: uma vez soltos, procuraram aos irmãos. Atos 4:23. Todo ser humano normal possui companheiros, ainda que poucos, com os quais se sinta em casa e para os quais retorna quando está cansado da solidão. O importante sobre um homem não é para onde ele vai quando é compelido a ir, mas para onde ele vai quando é livre para ir onde quiser. Os apóstolos foram para a prisão, e isso não é muito revelador porque foram para lá contra a vontade deles. Mas, quando saíram da cadeia e puderam ir para onde bem desejassem, eles procuraram imediatamente os companheiros de oração. Desse relato, aprendemos muito sobre eles. As escolhas da vida e não as compulsões revelam o caráter. Um homem não comparece ao culto no domingo de manhã. Onde ele está? Se estiver no hospital, passando por uma cirurgia para a remoção de seu apêndice, sua ausência nada diz sobre ele, exceto que está doente. Contudo, se estiver fora, em um curso de golfe, isso nos revela muito. Ir para o hospital é algo compulsório. Ir para um curso de golfe é voluntário. O homem é livre para escolher e ele escolhe jogar em vez de orar. Sua escolha revela que tipo de homem ele é. As escolhas sempre fazem isso. A diferença entre uma sociedade de escravos e uma sociedade de homens livres reside no número de atos voluntários possíveis em cada uma delas quando comparado ao número de atos compulsórios. Nenhuma sociedade é totalmente escrava, assim como nenhuma é totalmente livre. Porém, na última, as escolhas voluntárias são abundantes, enquanto os atos compulsórios são escassos. Numa sociedade de escravos, as proporções são exatamente inversas. O verdadeiro caráter de uma pessoa é revelado no uso que ela faz de sua liberdade. Os povos escravos faziam o que lhes era ordenado porque não eram livres para agir conforme a vontade deles. Já uma nação livre revela o seu caráter por suas escolhas voluntárias. O homem que, curvado pelo peso dos séculos, se apoia em sua enxada e fita o chão, quando termina o seu longo dia de labuta, fica feliz por poder ir para casa, jantar e dormir. Ele não tem tempo para mais nada. Entretanto, naquelas terras afortunadas, onde máquinas modernas e sindicatos de trabalhadores possibilitam aos homens muitas horas livres por dia e pelo menos 2 dias de descanso semanais, há tempo disponível para se fazer quase tudo o que se desejar. Eles são livres para se autodestruírem por suas escolhas e muitos estão fazendo exatamente isso. Sempre há o perigo de uma nação livre colocar em risco a sua liberdade por uma série de pequenas escolhas danosas a essa liberdade. A liberdade conquistada com o sangue dos pais pode ser jogada fora pelos filhos por excesso de prazeres enfraquecedores. Toda nação que por tempo prolongado prioriza o prazer em detrimento da liberdade está fadada a perder essa liberdade pelo uso indevido. No campo da religião, as escolhas certas são crucialmente importantes. Se nós, cristãos protestantes, preservássemos a nossa liberdade, não ousaríamos abusar dela, e sempre abusamos dela quando escolhemos o caminho mais fácil em lugar do caminho mais difícil, porém melhor. A indiferença casual com a qual milhões de protestantes veem a sua abençoada liberdade religiosa, concedida pela graça de Deus, é desastrosa. Despreocupadamente, eles partem nos fins de semana para os lagos, montanhas e praias para a prática de esportes aquáticos, pesca ou apenas tomar banho de sol. Vão onde o coração deles está e voltam para os companheiros de oração apenas quando o mau tempo os compele a ir. Permita que isso continue por tempo suficiente para que o protestantismo evangélico esteja pronto para ser assimilado por Roma. O Evangelho cristão é uma mensagem de liberdade por meio da graça e temos que estar firmes na liberdade com a qual Cristo nos libertou. Mas o que devemos fazer com a nossa liberdade? O apóstolo Paulo afligiu-se pelo fato de alguns cristãos de sua época
aproveitando-se da liberdade que tinham, cederem aos impulsos da carne em nome da liberdade cristã. Eles rejeitavam a disciplina, desdenhavam da obediência e fizeram de seu próprio ventre o Deus deles. Não é difícil definir a quem eles pertenciam. Isso foi revelado pela companhia que mantiveram. Nossas escolhas revelam que tipo de pessoa nós somos, porém existe o outro lado da moeda. Igualmente podemos, por nossas escolhas, determinar que tipo de pessoas iremos nos tornar. Nós, seres humanos, não estamos apenas em uma condição de ser, mas em um estado de formação. Seguimos em uma espiral lenta, movendo-nos gradualmente para cima ou para baixo. Aqui, não nos movemos individualmente, mas acompanhados, e somos atraídos a essas companhias por conta da similaridade. Acho que nos seria extremamente benéfico checar, ocasionalmente, a nossa condição espiritual por meio de um simples teste de compatibilidade. Para onde vamos quando temos liberdade de escolha? Na companhia de quem mais nos sentimos à vontade? Quando as pressões do trabalho, dos negócios ou da escola temporariamente diminuem e somos capazes de pensar no que gostaríamos de fazer em vez daquilo que deveríamos, no que pensamos? A resposta a esses questionamentos pode nos contar mais sobre nós mesmos do que conseguimos confortavelmente aceitar. Contudo, seria melhor enfrentar os fatos. Não dispomos de muito tempo. Amém. Deus abençoe a todos.